back from the dead. Aí, Jujuba! Jujuba! Esquerda! Aí! Aí! Jujuba! Você deixou o cara morrer aí! Jujuba! Aí! Olha esse gordo filho de uma prostituta da Augusta! Filho da puta! Matou! Joga muito! Vai, velho! Tchau, Ju! Ô, Cole! Não, só botar. Eu sou uma, Tovaldo, ó. Beleza. Mano, esse arrombado não planta. Juba, deixa eu. Tira a cara, Juba. Tira a cara. Calma! Filha da puta! Eu não tô pra cara, desgraça! Mano, tava lá em cima. Quem tá vivo? Ih, falou, Cormaçã. Maria! Maria! Ô, Maria! Estou enamorado por ti, Maria! Goodbye, my lover. Goodbye, my friend. You have been the one. Deixa eu engajar no pré-fire na boca dessa piranha aí. Pra eu aprender a virar gente. Pô, desse, eu morro na vida do pré-fire. Eu vou embora, mano. 15 segundos, Juju. Dá o C4. Informação, você é louco, tira a cara. O cara tanca, velho. Nossa, você toma bala. Ih, falou! Tem dois caras na mira. O quê? Hã? Sarei. Não! Jamais! Tava aí, Jujuba. Eu tô vendo. Juba, eu vou morrer. Matei. Relaxa. Juba é sua. Não precisa me revivir. Tá nem fodendo, Juba. Contando que conectado ao som. Olha isso. Corre, flash. Tá vendo? Corre. O cara nasceu na Ashe, mano. Ah, o cara pegou a Twitch. Ah, vai tomar no cu. Pega a Twitch. O cara pegou. Caralho, que porra é essa? Quantos anos você tem? 10 pra achar engraçado ficar zoando. Antes do outro. Ah, ganhamos. Ó, o Deus aí, ó. A silêncio! Valeu, Ciro. Mano, já que esses caras tão. Tão na sua mão. Goodbye, my lover. Goodbye, my friend. You have been the one. Meu pado do céu. Deixa eu dar TK no Fábio, né, velho? O cara é mó Fábio Lima. Galera, eu já falei que isso fez. Mano, nu, velho. Destruí 3 drones, mano. 4K de drone, velho. Jogo muito, mano. Tá no highlight. 5K. 5K de drone. Gravei. Nossa. Okay, Jash. Eu quero. Foda-se. Vem é comigo assim, ó. Agora só vitória. Agora só vitória. Eita porra. Ah, beleza, o caralho. Falei pra tu na festa, tu nem foi. Mó vacilão. Ih, profissional.
Opa, então... eu escutei seu pau na minha mão. Eu escutei isso daí. Teu cu é prisioneiro, meu pau é prisão. Eu também escutei seu pau. Eu cara trola demais, velho. Seu pau na minha mão, velho. Ah, o cara é lenda, mano. Seu pau na minha mão. Opa! Seu pau na minha mão.